alto tudo bem? Eu espero que estejam todos bem. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Antes de mais nada, eu gostaria de pedir a vocês para deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você não é inscrito e deixar o seu comentário para mim. É muito importante, tá bom, para o crescimento do canal. Então, na videoaula de hoje eu vou ensinar a vocês essa linda capinha, olha, para liquidificador que eu elaborei com muito carinho para vocês. Agora aqui a parte de baixo dela, eu vou trabalhar com o fio amigurumi. Porque era o fio que eu tinha para poder fazer. Eu fiz na outra com amigurumi rosa. Aqueles fiozinhos mesmo para você fazer amigurumi, a textura dele, se eu não me engano. Deixa eu dar uma olhada aqui no que eu tenho aqui. A textura dele, aqui, olha. É 400 e 92 de textura. Então, eu vou fazer a parte de baixo com ele, porque eu tenho uma dificuldade muito grande de achar o barbante número 4 colorido aqui, cores bonitas, né? Tem uma dificuldade muito grande. Então, eu vou usar ele porque as cores dele é bem viva, olha. E eu gosto. E aqui, pessoal, como a gente teve 13 leques, a gente tem, tem que colocar 13 florzinhas, tá? Então, aqui eu gastei 13 florzinhas. Eu vou colocar o meu fio aqui, olha. Na primeira florzinha, vou dar minha laçada inicial aqui. Não precisa ser necessariamente nessa, tá? Mas como essa parte aqui vai ficar mais escondida, então, eu prefiro colocar nela. Então, eu vou vir aqui na primeira florzinha, olha, que eu coloquei. No caso, essa daqui foi a última, nem foi a primeira, né? Vou pular o primeiro ponto alto e vou inserir aqui no segundo, olha, a minha agulha, e vou puxar a minha laçada. Fiz isso. Agora eu vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas para dar altura de um ponto alto. E agora que eu vou fazer no próximo ponto, na próximo ponto, um ponto alto, no próximo ponto da nossa pétala, outro ponto alto. Você tá trabalhando agora no ponto da pétala, tá bom? E no próximo, outro ponto alto. Fiquei então aqui no total de quatro pontos altos, pulando o primeiro ponto alto e o último da pétala. Sem fazer correntinha de separação, não faço, ó, só laço a minha agulha. Vou para a próxima, olha. Pulo o primeiro, vou no segundo e vou fazer um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E aqui no quarto, outro ponto alto. Então, em cada partezinha dessa de baixo da pétala vai ficar quatro pontos altos, olha, nessa e quatro nessa. Fica um total de oito pontos altos. Laço meu fio sem correntinha de separação, tá? Já vou para outra pétala. Lembrando que essas duas aqui, olha, eu não trabalho, eu deixo livre, e as outras duas já tá pregada aqui em cima mesmo. Então eu laço a minha agulha, vou aqui para a próxima pétala. Ó, essa daqui eu não trabalho, pra a próxima flor. Eu pulo aqui, olha, o primeiro ponto, vou no segundo, faço um ponto alto. No terceiro, outro ponto alto. Essa forma que eu encontrei para unir as flores. No terceiro, outro ponto alto e no quarto, outro ponto alto. O primeiro ponto eu não trabalho e o último também não. De cada pétala. Laço a minha agulha, vou para a próxima pétala, pulo o primeiro, venho no segundo faço um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E no próximo, mais um. E ficou igualzinho, olha, quatro de um lado e quatro do outro. Sempre pulando o primeiro e o último. E não faço correntinha de separação, tá? Laço a minha agulha, vou para a próxima pétala, ó, pulo essa pétala aqui lateral e vou pegar somente as duas de baixo. Venho aqui, olha, pulo o primeiro, vou no segundo, faço um ponto alto, no segundo, no terceiro, outro ponto alto, no quarto, outro ponto alto. E no quinto, outro ponto alto, laço a minha agulha, vou para a próxima pétala, olha. Pulo o primeiro ponto, no segundo eu coloco um ponto alto. No terceiro, outro ponto alto. E no quarto, outro ponto alto. No quinto também vou colocar outro ponto alto. Pulei sempre o primeiro ponto de cada pétala e o último também, tá vendo? Fico em cada pétalazinha dessa com quatro pontos altos, tá vendo? Sem correntinha de separação. E vai ficando assim o nosso trabalho, ó. Lembrando que as duas pétalas laterais, olha, a gente não trabalha. Somente nas duas de baixo, tá bom? Ficou. São seis pétalas. Duas eu trabalho aqui embaixo. Duas eu preguei aqui em cima. E duas vai ficar na lateral. Laço a minha agulha, vou para a próxima flor. Aqui. Pulo o primeiro ponto. No segundo, eu vou fazer um ponto alto. No terceiro. Outro ponto alto no quarto, outro ponto alto no quinto, outro ponto alto. Fiquei com quatro pontos altos. Laço a minha agulha, pulo o primeiro, vou no segundo da próxima pétala e vou fazer a mesma coisa. Lembrando que cada florzinha eu fico com quatro pontos em cada pétala. Olha só como ficou. E assim eu vou fazendo em toda a volta, pessoal, até chegar lá no final. É somente isso, sem fazer correntinha de separação, você vai para outra pétala, olha. Pula essa lateral aqui que tá solta, vem aqui nas duas de baixo, ó. Pula o primeiro ponto, vai no segundo, faz um ponto alto. No terceiro ponto, outro ponto alto. No quarto Outro ponto alto. E no quinto, outro ponto alto. Fiquei com quatro. Laço a minha agulha, vou na outra pétala, olha, nas duas de baixo aqui. Agora eu venho na próxima, pulo o primeiro, vou no segundo, faço os meus pontos altos. Preciso de quatro. Lembrando que eu sempre vou deixar os dois últimos, sem os dois primeiros. Aliás, o primeiro sem trabalhar e o último também. São dois pontos em cada pétala que eu não trabalho. E quatro. E assim eu vou seguir fazendo até chegar aqui. Que agora vai encontrar um ou outro, tá bom? Quando finalizar aqui, eu volto pra gente continuar. Finalizei aqui, olha. Fiz em toda a volta. Como vocês podem ver. Agora eu vou vir aqui, olha. Naquele primeiro ponto alto que eu fiz nessa florzinha, eu venho aqui, insiro a minha agulha e vou fechar nele com um ponto baixíssimo. E já tá aqui finalizado em toda a volta, olha. Tá vendo só? Agora aqui, eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vou vir aqui no próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto no próximo outro ponto alto. Venho aqui, olha. Nesse primeiro ponto alto aqui que eu fiz, bem no pezinho dele, eu vou fazer o ponto alto e puxar ele aqui para frente, que eu tô fazendo ponto alto trançado, olha. Tá vendo só? Pulo um ponto de base, olha. Esse daqui não conta porque esse daqui tem um ponto alto, tá? Eu pulo esse daqui e vou vir no próximo. Vou fazer, ó, um, dois e três. Fiz três pontos altos. Agora eu vou laçar a minha agulha e vou vir aqui, olha. Nesse pontinho que eu pulei, eu vou fazer um ponto alto aqui nele. Vou puxar aqui o meu fio, que eu vou fazer o ponto alto trançado, olha e faço o ponto alto pulo esse daqui porque não conta tá pulo esse pontinho aqui e vou fazer mais três pontos altos ó. um dois e três agora eu vou laçar minha agulha e vou vir aqui olha naquele pontinho que eu pulei eu vou trabalhar ele agora fazendo um ponto alto E ele vai ficando assim, olha, trançadinho, tá vendo? Pulo esse daqui, pulo próximo, não se confunde, tá, gente? Porque esse daqui já tem um ponto, olha, porque não dá para ver muito. Então, você tá vendo aqui o pontinho saindo dele, você vai vir aqui, ó. Você vai pular esse daqui e vem aqui no próximo. Faz um, dois, e três. Agora, o meu quarto vai ser o trançado, que eu vou lá naquele ponto que eu pulei, olha. E vou fazer o meu ponto alto de lá para cá. Olha só como vai ficando. Pulo um ponto de base, vou no próximo e vou fazer um. No próximo, outro ponto alto. E no próximo, outro ponto alto. Três pontos altos. Agora eu laço a minha agulha, vou naquele pontinho aqui, ó. Que eu pulei sem, deixei sem trabalhar, tá vendo aqui, ó? Venho nele, vou inserir o meu fio, vou puxar o fio aqui atrás, olha. E vou fazer o meu ponto alto trançado. Olha só. Fica lindo, né? Pulo um ponto de base, vou no próximo. Faço um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Agora, eu vou trabalhar aquele pontinho que eu deixei sem trabalhar lá. Laço a minha agulha, vou lá nele, olha. Volto lá atrás. Entro nele. Puxo o meu fio. E aqui, eu faço o meu ponto alto. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, no próximo, outro ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Vou voltar para trabalhar no pontinho que eu deixei fazer o meu ponto trançado, ó. Insiro a minha agulha aqui, puxo o meu fio e faço o meu ponto alto. E é assim, pessoal. Eu vou seguir fazendo aqui por toda a volta, esse é o ponto alto trançado, tá vendo? E volto para continuar com vocês. Finalizei aqui, olha, fechei na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas e agora eu vou seguir fazendo ponto alto em cada ponto de base. Essa carreira vai ser somente isso. Ponto alto para cada ponto de base, eu faço um ponto alto. Se eu tenho quatro pontos altos aqui embaixo, eu vou ficar com quatro pontos altos. Vou fazendo agora somente isso: ponto alto para cada ponto de base até finalizar, sem aumentos. Tá bom, é só seguir fazendo isso aqui: um ponto alto para cada ponto de base. Eu vou seguir fazendo até finalizar e volto. Finalizei aqui, olha, fiz toda a volta com pontos altos em cada ponto de base. Agora eu fecho aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. E vou fazer aqui uma correntinha. Tá vendo só? E vou laçar a minha agulha e vou vir aqui dentro. Aliás, aqui eu vou fazer duas correntinhas para dar a altura de um ponto baixo. Vou vir aqui dentro e vou fazer agora o meu ponto puff. Ó, inseri, puxei a laçada. Alongo, insiro a agulha, puxo a laçada, alongo mais uma vez, insiro a agulha, puxo a laçada e alongo, e pela quarta vez, insiro a agulha, puxo a laçada e alongo. Esse é o meu ponto puff. Agora eu vou pular um ponto de base, vou vir aqui no próximo. Olha, e vou prender com um ponto baixo. Passo por dentro de todas as laçadas do meu ponto puff. Faço duas correntinhas e agora já vou trabalhar aqui. Olha. Esse ponto baixo que eu fiz aqui, olha, dentro do ponto puff, eu venho aqui nesse ponto baixo e vou trabalhar os meus outros pontos puffs. Eu vou fazer aqui, ó, laçada. Eu puxo, insiro a agulha pela segunda vez, puxo a laçada, insiro a agulha pela segunda vez, puxo a laçada, e pela quarta vez, puxo a laçada e alongo. E agora eu pulo novamente um ponto de base, vou no próximo. E prendo aqui, ó, passando por dentro de todas as laçadas com um ponto baixo. Faço duas correntinhas novamente. Laço a minha agulha e vou trabalhar aqui, ó. Esse ponto baixo que eu fiz para prender o ponto puff, eu vou trabalhar nele, ó. Puxo. Puxo de novo. A laçada eu puxo de novo. E puxo pela quarta vez, como se eu tivesse indo fazer um ponto alto, só que eu não fecho as quatro vezes, olha. Pulo um ponto de base, vou no próximo, e vou fechar todos aqui com um ponto baixo, faço. Odeio quando a agulha escapa. Faço uma, duas correntinhas, e olha só, vai formando meu pontinho puff. Laço a agulha, venho aqui de novo, olha, nesse ponto baixo, e vou trabalhar novamente, olha. Puxei a primeira laçada, puxo a segunda, puxo a terceira e puxo a quarta. E não fecho nenhuma, olha. As laçadas ficam todas na minha agulha. Pulo um ponto de base, vou no próximo e vou fechar todos com um ponto baixo. Faço duas correntinhas. Vou trabalhar novamente. Lembrando que agora eu só trabalho esse ponto baixo aqui, tá? Eu não pulo espaço. Só depois. Puxo a laçada, puxo novamente, laço meu fio aqui. Olha, entro aqui, puxo a laçada pela terceira vez, e entro novamente e puxo pela quarta. Pulo um ponto de base, vou no próximo, e faço um ponto baixo. E vai ficando assim. Olha, tá vendo? Eu vou seguir agora fazendo o ponto puff por toda a volta vendo só como faz vou fazer mais uma vez faço duas correntinhas vou vir aqui dentro do ponto baixo ó laçada puxo uma laçada puxo duas laçada puxo três e laçada puxa quarta vez pulo um ponto de base vou no próximo e fecho com duas correntinhas e é isso eu vou seguir fazendo por toda a volta e volto para finalizar com vocês Finalizando aqui, olha, os meus pontos puff deitados. Agora, aqui, olha, eu já tô com todos eles na agulha. Eu vou inserir aqui, olha, bem no pezinho daquele primeiro que eu fiz. E vou puxar aqui para dentro, fechando com um ponto baixo. Faço duas correntinhas novamente. E vou fechar aqui, olha, naquele que eu fiz. Vou fechar bem aqui nele com um ponto baixíssimo. Agora aqui, eu posso cortar o meu fio. Aqui, olha. Esse último aqui, pessoal, vou fechar somente com um ponto baixíssimo para não ficar essa abertura muito aqui muito larga. Então eu vou fechar com um ponto ba... com uma correntinha só, tá vendo? Aí aqui, olha, eu posso puxar o meu fio aqui para trás para depois arrematar. Finalizei aqui toda a carreira de pontos puffs deitados. Agora, eu posso aqui, vou dar uma laçadinha aqui só para não desmanchar o meu trabalho e prontinho. Agora, aqui, olha, eu vou voltar a trabalhar com barbante branco. Olha só como ficou essa parte linda, né? Agora, aqui, com barbante branco, eu vou fazer aqui a minha laçada inicial. E vou inserir aqui em qualquer um desses pontinhos. Puff, deitado que eu fiz aqui. Só que eu vou fazer o seguinte: eu vou inserir bem aqui atrás. Por quê? Para ficar escondido a minha, o meu arremate, né? Eu vou fazer aqui, olha: uma, duas, três correntinhas. E aqui no mesmo espacinho onde eu inseri o meu fio, eu vou fazer mais um ponto alto. Faço duas correntinhas e aqui no mesmo espacinho, mais dois pontos altos, formando o meu leque. E vai ficando assim. Faço uma correntinha de separação, pulo, ó, um, dois, tá vendo? Pulo dois espacinhos, no caso aqui, ó, pulo esse espacinho de correntinha entre um ponto puff e outro, e esse daqui também. E vou aqui, olha, no próximo e vou fazer. Mais um leque, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos, uma correntinha, pulo novamente. Ó, um, dois espacinhos de correntinha, ó, pulo esse e esse. Vou no próximo, vou fazer novamente mais um leque. Dois, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Novamente, faço uma correntinha, pulo, olha, um, dois espacinhos, pulo esse e esse, vou no próximo e faço mais um leque. E vai ser assim essa carreira toda. Sempre fazendo leque e pulando dois espacinhos, tá bom? Finalizei aqui, olha, toda a volta do meu leque. Agora eu vou fazer aqui, olha. Vou caminhar aqui nesse ponto alto. Vou entrar nele fazer um ponto baixíssimo e vou vir aqui dentro da correntinha também e fazer um ponto baixíssimo. Faço três correntinhas e aqui eu faço mais um ponto alto. Totalizando dois com a minha correntinha, faço duas correntinhas e venho aqui dentro, olha, e vou fazer mais dois pontos altos. Um e dois. Novamente, uma correntinha, vou lá dentro do leque, e faço leque sobre leque. Duas correntinhas e vou fazer mais dois pontos altos uma correntinha de separação, vou lá dentro do leque, olha, e faço leque sobre leque. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Essa carreira vai ser toda assim também, pessoal. Olha só como vai ficando. Agora vai ser sempre assim. Você vai seguir fazendo leque sobre leque, sempre dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Uma correntinha de separação. Vou seguir, você vai seguir fazendo até completar oito leques desse daqui, tá bom? Vai fazer até completar oito carreiras de leque. Finalizei aqui, olha, fiz as minhas oito voltas de leque, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Essa já é a parte da sainha da nossa capa de liquidificador. Se você quiser que ela fique mais rodadinha aqui, ao invés de você pular igual eu pulei aqui, olha, dois espacinhos aqui, você pula somente um. Olha só, em vez de você pular esses dois aqui, olha, você vai pular somente um para aumentar a quantidade de, de carreiras de leque aqui. Aqui nessa daqui eu fiquei com um total assim, olha, contando. Ah, os bloquinhos de leque, eu fiquei num total de 21 leques. Então, se você quiser que fique com mais, você pode pular, ó, dois sim. E aqui, ó, ao invés de você pular dois, você pula um. Pula dois, pula um, pula dois, pula um. Que vai dar certinho também, vai ficar mais rodadinha. Assim, para mim, ficou perfeito. Mas, de repente, tem alguma cliente que gosta da sainha mais rodadinha. Então, você pode fazer isso. Agora aqui, eu vou finalizar aqui, olha, com um ponto baixíssimo. E vou puxar o fio para trás para poder já inserir para fazer o bico. Como eu disse para vocês, a aula vai ficar um pouquinho longa, porque eu quis detalhar bem para vocês como eu fiz aqui a partezinha das flores. E agora, novamente com o fio amarelo, eu vou fazer aqui a laçada inicial. E vou inserir em qualquer um desses leques aqui. Sempre gosto de pegar mais a parte de trás, insiro aqui dentro, perdi até a laçada que eu puxei aqui e desfez. E vou fazer aqui três correntinhas, vou fazer três correntinhas e vou fazer mais três para subir. E aqui dentro, olha, Contando a partir da agulha, ó, uma, duas, três. Na, aqui na quarta, eu vou fechar fazendo um picô com ponto baixo. Faço um ponto alto, três correntinhas, passo por dentro dessas duas argolinhas e faço um picô. Novamente, um ponto alto, três correntinhas, passo por dentro dessas duas argolinhas para formar o picô mais um ponto alto e mais um picô. Fico com um total de quatro picozinhos Agora eu vou fazer um ponto alto sem picô, somente um ponto alto. Agora eu faço uma correntinha, prendo aqui, olha, nesse espacinho de correntinha entre um leque e outro. Prendo com um ponto baixo. Uma correntinha novamente. Vou lá para o outro leque e vou fazer a mesma coisa, olha. Um ponto alto, três correntinhas, passo por dentro dessas duas argolinhas e faço um picô. Novamente, um ponto alto. Deixa eu tirar a linha aqui. Três correntinhas, passo por dentro dessas duas argolinhas, formei mais um picô. Um ponto alto e mais um picô. Outro ponto alto, e novamente, mais um picô. Fiquei aqui num total de quatro picozinhos, olha, e faço um ponto alto agora para finalizar, sem picô. Então, são cinco pontos altos e quatro picôs. Uma correntinha, vou aqui para a próxima. Aqui nesse espacinho aqui, olha, de correntinha, eu faço um ponto baixo. Uma correntinha novamente. No próximo espacinho, eu vou seguir fazendo essa sequência de picôs. Quatro pontos altos com picô e um ponto alto sem. Tá bom? Essa volta agora vai ser toda assim. Eu vou seguir fazendo por toda a volta e volto para finalizar com vocês e mostrar como a gente vai fazer a cordinha. Finalizei aqui, olha, fiz em toda a volta os meus picôzinhos. Agora eu vou fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Posso cortar o meu fio e vou puxar ele aqui para trás também para depois fazer o arremate. Você pode estar tá arrematando da forma que você achar melhor, tá? Cada um tem um jeito de arrematar diferente. Já vou dar uma arrematada aqui, ó, vou dar tá umas amarradinhas nele aqui e depois eu amarro mais e aqui tá pronto olha tirar aqui essa plaquinha com o biquinho olha olha que mimo que fica essa capa gente olha só agora eu vou fazer a cordinha para colocar em volta eu vou fazer aqui olha um total de cinco correntinhas uma, duas, três, quatro, cinco. E vou fechar aqui na primeira com um ponto baixíssimo. Vou fazer aqui duas correntinhas e aqui dentro eu vou fazer uma florzinha que vai ficar na pontinha, olha. Eu faço um ponto alto, duas correntinhas e prendo aqui dentro com um ponto baixo. Novamente, subo duas correntinhas, faço um ponto alto. Duas correntinhas e prendo novamente dentro das correntinhas com um ponto baixo. Novamente, duas correntinhas. Um ponto alto aqui dentro do círculo. E mais duas correntinhas para fechar a florzinha. Fecho aqui dentro com um ponto baixo. Novamente, duas correntinhas e mais um ponto baixo. Duas correntinhas novamente e fecho aqui dentro com um ponto baixo duas correntinhas e aqui dentro eu vou fazer mais um ponto baixo e duas correntinhas para finalizar a nossa florzinha. E vou prender aqui dentro com um ponto baixo. Finalizei aqui, olha, a nossa florzinha com cinco pétalas. Agora eu vou colocar o meu fio aqui, ó, vou puxar ele aqui por dentro dessa correntinha que eu fiz para iniciar. Puxo aqui para dentro e aqui eu vou fazer aproximadamente 100 correntinhas, tá? Vou, com, vou falar para vocês aqui que é aproximadamente porque geralmente eu não conto. Aliás, eu não, vou, enfim, eu não vou, entrar com ele aqui não, tá? Eu vou deixar ele solto aqui daqui eu já vou subir para não ficar um acabamento grosseiro. Aproximadamente 100 correntinhas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz aqui as 100 correntinhas, olha, que eu falei aproximadamente 100 correntinhas, mas ficou pequena. Então, aqui eu vou fazer mais ou menos mais umas 50 correntinhas e volto. Então, pessoal, eu falei que eu ia fazer mais 50, mas não, eu fiz mais 100 correntinhas. Então, aqui, olha, eu fiquei num total de 200 correntinhas para poder circular aqui, porque eu fui medindo e vi que 150 ficaria pequena. Então, como eu quero que dá o um lacinho aqui na frente e caia um pouco, eu fiz 200 correntinhas. Aí você faz aí e vai medindo 200 correntinhas. Se você achar que ficou pequena, também você pode fazer mais, tá bom? Essas daqui foi a que eu fiz e achei que ficou boa. Agora eu vou fazer mais cinco aqui, que é o da florzinha, quatro, cinco e vou fechar aqui, olha, contando da agulha, olha. Uma, duas, três, quatro. Na quinta eu fecho com um ponto baixíssimo. E agora eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz lá na ponta, a florzinha. Eu vou fazer aqui duas correntinhas. E um ponto alto aqui dentro. Duas correntinhas. E fecho com um ponto baixo. Duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas e fecho aqui dentro com um ponto baixo. Eu vou fazer assim até finalizar a florzinha. Finalizei aqui a florzinha, olha. Agora eu vou puxar aqui o fio aqui para trás para arrematar essa ponta desse fio. Você pode arrematar da forma que você achar melhor. Eu vou puxar aqui, porque como eu vou passar ela ali? para que ela não desmanche. Então, agora eu vou mostrar para vocês aonde eu passo a cordinha. Se você quer, tá vendo aqui a abertura tá aqui, que a florzinha, que a, a, o lacinho fique aqui na frente, na direção, olha, desse daqui, você coloca aqui. Agora, se colocar aqui, o liquidificador for daquele que roda e fica de lado assim, olha. Essa florzinha vai ficar de lado, vai ficar assim, né? Mas isso aí é o de menos, porque você pode virar o liquidificador. E se você quiser que fique aqui, ó, você pode colocar ela mais ou menos aqui. Eu vou colocar na direção desse daqui, olha, das costas dele. Então, quando eu vou colocar na frente aqui, eu vou dobrar aqui no meio, olha. E vou colocar bem aqui, ó, saindo aqui nessa florzinha. Então, eu prefiro assim, porque eu posso virar o meu liquidificador, né? Então, eu vou inserir bem aqui, olha, nessa abertura aqui, ó, onde eu fiz. Aí eu vou inserir, olha, tá vendo bem aqui onde eu coloquei aqueles quatro pontos altos nas pétalas? Eu vou inserir aqui, olha. Ela vai sair bem aqui a florzinha. Eu vou inserir aqui e vou sair aqui, olha. Agora eu vou inserir aqui, ó. Entro aqui e saio aqui na frente, bem no meio da florzinha. A mesma coisa aqui, ó. Entro aqui e vou sair aqui. Sempre passando aqui embaixo aqui das florzinhas, olha. Vou entrar aqui e vou sair aqui, ó, no meio da florzinha. E assim eu vou passando em toda a volta dela aqui, olha. Entro aqui e saio aqui. Tá bom, pessoal? Eu vou passar aqui em toda a volta Pronto, passei ela aqui, olha. As duas pontas ficou saindo daqui, porque aqui eu tinha deixado aqui na hora que eu cheguei com essa, essa daqui ia ficar para baixo. Então eu puxei essa para cá e coloquei essa até aqui. Agora aqui eu vou amarrar, olha. Dou a minha laçadinha e faço o meu lacinho. E olha só como que fica. Se você quiser colocar uma pérolazinha aqui, pode também, tá? Eu não vou colocar, mas se você quiser, pode colocar. Olha que charme que fica a nossa capa de liquidificador. Coisa mais linda, né? Atrás, olha. Muito linda, né, pessoal? E como eu disse, se você quiser mais quantidade de leques aqui para que ela fique mais rodadinha, você pode pular somente um espacinho aqui no nosso ponto. Puff deitado, tá bom? Bom, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje da nossa linda capa de liquidificador que eu fiz com muito carinho para vocês. Eu elaborei essa peça, tá, pessoal? <laughs> essa peça aqui foi eu que criei. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, comente aqui abaixo do vídeo. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho que, assim, sempre quando eu postar vídeo, vai chegar a notificação aí para você, tá bom? Beijos, agradeço o carinho de todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!